É o coordenador do grupo parlamentar do PRD em La Câmara de Diputados, Jesus Zambrano, assegurou que Andrés Manuel López Obrador não poderá cumprir o rosário de promessas que realizou em campanha. Entrevistado depois de acompanhar a Marta Erika Alonso a receber sua constância como governadora eleita de Puebla, Zambrano criticou que apenas há uns dias de la eleição de Asitien em cambios e ao próximo gabinete e em las propuestas del Tabasqueno, vamos a estar muito vigilantes para que se reigan realidade las coisas que ofereceu. É o rosário de ofertas y de promessas que riso que estou completamente seguro que não las vá poder cumprir e espreó de a leva casse de ex-promessas que está deixando a um lado de lo que prometió, asseverou que é o PRD não perderá é o registro nacional, pero que la derrota eleitoral los debe de levará a ser um relançamento de la actividad política, traz uma crítica interna profunda sobre ao partido, vamos a estar apoiando em todo lo que leio de ao país y lo que leio de a la gente y ao governo federal encabezado por López Obrador. Nunca se gana todo, ni se perde todo, de uma vez y para sempre, destacou que em o caso de la entidad, la actuación del abanderado de la colación juntos haremos historia. Miguel Barbosa Huerta. Es pouco democrática, nosotros já hemos aceptado todas nuestras derrotas e eleitorais y nos estamos preparando para lo que sigue, dijo que casualidade que elos no querían ganar todos los distritos eleitorales, mas NOTSE e ASANMSN que partidos perder, é o registro. Los quatro possibles escenarios com el gobierno de López Obrador perfil, lo que necesita saber de Andrés Manuel López Obrador. Fuente e Excelsior, has clique para ver o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SIGO e ENT no EBA Aliança em risco de perder seu registro ante la possibilidade de no haber logrado o 3% mínimo para manter seu registro. É o partido no EBA Aliança revisará voto por voto las boletas eleitorais. Para mais informação entra http://www.youtube.com/excelsiortv/excelsior. Sim, sentencia ao assassino de la doctora Alma Ciani, hermana de Odin Ciani, há um ano deu assassinato de la doctora Alma Angélica Ciani, sua irmã, é o periodista Odin Ciani, foi nombrado como é o afectado para que é o justo avance. Para mais informação entra http://www.youtube.com/excelsiortv/excelsior1 cancelar 0 hora em ponto 21 hora e 33 minutos configuração desativado HDHQSD no perfil lo que necessita saber de Andrés Manuel López Obrador perfil lo que necessita saber de Andrés Manuel López Obrador Excelsior ver mais vídeos compartilhar compartilhar correu Carmirar proximamente no EBA Aliança em risco de perder seu registro Excelsior 6 horas e 28 minutos vinculam a processados de Luz Cunes, cunados de Elmencho Excelsior 1 hora e 47 minutos sim sentencia ao assassino de la doctora Alma Ciani, irmana de Odin Ciani Excelsior 3 horas e 13 minutos Rira Almeida deja la titularidade la SSP Capitalina Excelsior 2 horas e 16 minutos sancionaram a verificentros que realizem atos de corrupção Excelsior 3 horas e 1 minuto a PNYAMLO pactam na transição sim sobre os autos Excelsior 5 horas e 7 minutos multitud de acompanhar a López Obrador em Sustra Oiectua Palácio Nacional Excelsior 4 horas e 1 minuto. Cuauhtémoc Cárdenas y López Obrador sostienen en encuentro Excelsior 1 hora y 39 minutos y Rumeyor de López Obrador agradece participación de la ciudadanía en elecciones Excelsior 2 horas y 51 minutos López Obrador se reúne en la CDMX con su futuro gabinete Excelsior 1 hora y 8 minutos deseo que nos cales la boca a quienes no creemos en ti, Vicente Fox a López Obrador Excelsior 1 hora y 12
12 minutos morenitas y panistas protagonizam trifuca em um hotel de Puebla por supuesto fraude eleitoral Excelsior 6 horas e 35 minutos PGR indaga supuesta falsificação de atas eleitorais em Puebla Excelsior 1 hora e 31 minutos Morena pede conta e voto por voto em Puebla Excelsior 1 hora e 36 minutos Instituto Eleitoral de Yucatán denuncia roubo e Y queima de boletas Excelsior 1 hora e 3 minutos Miguel Angel e Unes Marques reconhece sua derrota em eleições de Veracruz Excelsior 1 hora e 13 minutos SIGO e ENT eleva toda a cobertura noticiosa de MSN a tu celular Y siga-nos.